ya me hago que yo tenga aquí en el banco, ya ves. Antes me...
Dos comentários. Pedro, responde se tu vai entrar no time deles.
Mano, que time, Benjamin? Que time? No time do outro Gu? Aquele Gu lá que foi que foi desumilde, mas depois que ele achava que eu era ruim, que esse bagulho que a gente jogou arena. É. Ele, ah, meu Deus, mãe! Agora tem uma coisa nova. Olha o Quero meu controle. carregador lá de cima. O controle tava mó quente. Quero meu carregador. Deixa eu sair, Vem aqui, menino. ó. Oh! Aumenta aí. Daqui a pouco quebra esse vidro aí, cai lá O Gu embaixo. e outro Gu lá. Que vai ser eu, o Gu e o Gu que tu tá dizendo? Eu, Gu e o Gu? Peraí, eu, Gu e o Gus? O Gus é o que eu tô dizendo, é o Gu segundo. Entra aqui. É o Gu segundo. É o Gu primeiro e o Gu segundo. Aí eu, o primeiro e o segundo que tu tá vendo? Eu tô jogando aqui com o meu xará, mano. Tô jogando com o xará no bagulho. Escarvalho, viu? Se tu tá querendo saber se escarvalho, ela vale. Certo, mano. Mas eu. Mãe, não, mãe, tá atrapalhando aqui, eu não consigo ver quase nada. Oh, meu Deus, mãe, tu vai ficar quente. Mãe, mas eu não consigo ver nada, eu tô fazendo live. Tá horrível, eu só consigo ver coisa. Ô, mãe! Não, dá certo. Melhorou 100%. Não, melhorou. Melhorou. Funciona não, mãe. Sem querer tirar. Benjamin, pega mais eu, tu e o Gu, mano. Eu prefiro o tu e o Gu, esse bagulho lá. O Benjamin ainda tá na live. Eu prefiro que o trio seja esse que eu tô dizendo. Que tem que não entrar naquele. Nossa, velho. Por que você não tem que entrar lá no bagulho? Mas pera aí, deixa eu só matar ele de baixo, matar ele. Tá, deixa eu ver. Eu, tu e Gu é melhor. É, eu, tu e Gu é melhor. É melhor que seja só nós mesmos. Sim, por que não pode? Tipo assim, eu só quero saber o porquê, mas eu não ia entrar de qualquer jeito naquele trio, de jeito nenhum. É porque tu tá dizendo que não era pra entrar. Aí eu tô esperando aí, tu. Eu tô esperando aí.
deixa eu mudar aqui a câmera, que ele tá maior. Não vale cura-cura não, mano. É só mini shield no bagulho. Só vale mini shield, tá? Quando for de relato, não usa cura-cura, só mini shield. Não vale peixe não, tá? Não vale peixe não. Entra lá no coisinha, cuidado no coisa. Olha que top no bagulho. Um pouquinho de teclado e mouse. Que não acabou tu no Shin Obi 3. Fala direto, olha no bagulho.
coisa do Flix mesmo, mano. Bora jogar as melhores, não. Vamos para as melhores. Eu praticamente jogo direto nas melhores. Travesseiro chato. Peraí, deixa eu baixar aqui a acessibilidade que você tem. Não, baixa muito. Do bagulho, se não der de mirar, não. Aqui também. Para. Pio. Tá de. Ah! Ó, se não der de mirar, se não der de mirar. Assim tá bom. Deixa no vivo, não sei o que. Ah, não dá pra ir pra baixo nem pra cima. Tipo. Demora muito pra ir pra baixo. Olha, olha isso, eu tenho que passar 500 vezes o bagulho no bagulho ali. Aqui, ó. É muito difícil pra editar. Nossa, velho, horrível pra ir pra cima e pra baixo. Deixa eu ver com o bagulho. Holy, oh my god. Ainda nem vai pro lado direito quando você vai. Tá, vou botar os dois do mesmo jeito. Aqui ele tá 11,4. 11,4. Aí eu vou botar 11,6. Vai certinho. Bom em teclado de mouse assim, é fazer esse vídeo aqui, só que já lá no teclado de mouse assim, a jogabilidade pra matar os caras, minha mira é horrível. Tô acostumada a jogar no controle, que é onde eu jogo, né, no controle.
fazer uma parte de vídeo, eu vou mostrar pra vocês da... Depois quando vem na live, vocês da live. Eu vou mostrar pra vocês como que eu treino teclado de mouse. Deixa eu botar ali uma... Joguei esse mapa aqui, esse aqui é o código do mapa e esse aqui foi bom. Pera aí que eu tô fazendo aqui uma live, eu vou mostrar como é que eu treino o teclado mouse. Depois já eu entro aí, espera aí rapidão. Tem 2 caras na live e 7 comentários. Eu agora entrei aqui no bagulho só pra mostrar pra vocês e é isso, mano. Como é que eu treino? Como é que eu treino teclado e mouse? Caraca. É, se o bagulho editasse, né? Meu controle descarregou, velho. Pera aí, deixa eu só fazer, terminar esse vídeo aqui. Pera aí, deixa eu ver aqui, ainda tá os dois, mano, pera aí, eu vou botar com o meu controle pra carregar, já volto. Ah, meu Deus, uma coisa chata voltar pra aqui. Não sei se voltou agora. É nesse coisa aqui. Olha. Eu sempre esqueço que dá pra destruir no bagulho. Ah, deixa eu me ajeitar aqui. Tirar o travesseiro chatão do canto. Ok, bora. Ah, mesmo, sempre tem cara aqui, velho. Meu Deus. Fazer de só de um, porque é bem mais fácil para acertar um teclado de mouse, nunca seria bem fácil também de... Meu controle descarregou de novo. Ah, tô no teclado de mouse aqui agora, então se o meu controle descarregar eu ainda vou continuar me mexendo. Só vou parar de falar mesmo. Meu Deus. Mano, tô esquecendo, porque na verdade não é que eu tô esquecendo, porque é boba a cabeça, né?
Ah, velho. Dá mó bug mental fazer esse edit, velho. Eu já vou reiniciar, tá bom, Pedro? Já vou reiniciar, só vou terminar aqui o meu trem. Mas daí se reiniciar, um de nós dois vai ficar no meu espectador. Caraca, mas eu acreditei muito rápido no bagulho. Eu tinha editado muito rápido ali, velho. Coisado de fazer, velho. Nas costas. Mano, quando eu encontrar o último zinho lá trancado, eu vou voltar tudo. Ah, peraí. Quando eu disse, não tô saindo do bagulho. Caraca. Ô, bagulho chatão de fazer, velho. Caraca. Nossa, a gente vai ter que ser assim, ó. Tipo assim, mano, o cara que do nada aparece pra fazer esse bagulho aqui, velho, não tem mãe não, velho. Porque, ó, o cara tá no meio do X1. Tem um bagulho editado assim, outro assim no bagulho. Daí o cara tem que fazer qualquer um edit, mas eu faço assim, porque prefiro o bagulho assim. Daí também o cara pode fazer o bagulho pra ele passar pra cá. E na hora que ele tiver bem aqui no ar, indo pra lá reeditar o bagulho. Mano, quem que passa por isso, mano? Mano, nem sei pra que tem esse bagulho. Caraca!
quando você matou o cara, você foi. Oi, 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 zerei. Zerei em 2 segundos. Deixa eu tirar a coisa do Jackson aqui. Nossa, oh, meu Deus, não vai dar tempo não. Graças a Deus, boy. Mira, tá boa. Caraca, mano, parece que eu não tô no canto de eu gosto de ficar no bagulho. O que que eu ia fazer? Ah! Ele tá no time 4, o time 4 tá bem ali. Errou bonito. Lembrando que não vai derrubar não, viu? Não vai derrubar não. Não vale derrubar, velho. Não vale derrubar. Thank you.
time 5, deixa eu ver se é o time 5. Ah, o time 5 tá aqui do lado. Ah, vou ficar com essa aqui, essa aqui. Crashou, e agora? O que que nós faz? Aí, não, pera aí. E agora, o que que nós faz? Travou. Se pau, não é na cabine. Quito. Também vou quitar. Thank you.
epidemia, bora ver. Thank you.
tem tu, viu? Nossa senhora! Que é isso, mano? Bagulho aqui, eu não quero nem saber. Já é, já, mano. Poucas ideias. Vai ver que eu não tô aqui, cara, eu tô aqui no bagulho, tá ligado? Meu nome é Manuel. O meu nome é Manuel.
meu dolinho mandou. Entrar no grupo desse cara. Peixoto tá online no bagulho. Esse batalha contra carro, mano, batalha de carro estrela azul, roxo com amarelo, verde, não, verde, quer dizer, é ó, verde, roxo, amarelo e marrom, quer dizer, marrom, quer dizer. Eu queria tanto botar uma música, só que eu não posso. Alô, alô. Oi. Quem? O Carlos. É o quê? Deixa eu ver aqui. Responde, por favor. É o quê? Alguém responde, por favor. Responde tipo o quê? Calma. Calma. Calma.
Pera aí, tem um bagulho aqui que dá pra pegar no bagulho. Cadê o bagulho? Tá bom. Nossa! Olha o tanto de bala que deu no bagulho, mano. Deixa eu pegar aqui o bagulho, mano. Eu tô precisando de bala também. Deixa eu ter que pedir de bala, não. Deixa eu ter que pedir de bala, não. Tá bom, já. Ô galera, se vocês matam uma Sunny no primeiro estilo dela, vocês dança. Papo direto. White 25 white
ver Samira. Aqui, Anália, vem cá, Anália. Anália, chega. É, vamos, Anália. Nossa, sou um deus, velho. Mano, esses caras que ficam com a cor roxa são Léo. Hein, mano? Oxi! Oxi, velho. Oxi, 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 oxi. Dá pra botar no bagulho? Não, tá louco, companhia. É o quê, mano? Ai, velho, tá muito quase. Aí! Cadê espaço? Tem espaço? Tem, é isso, mano. Caraca, eu tô com 300 de no bagulho. Vou até comprar aqui esse bagulho também. Ah, vou comprar. Dá pra comprar esse flash de comparação. Olha, vem 6. É isso, galera. Deixa eu te perder. Cara, eu peguei o hack de vida e tipo, não peguei vida nenhuma. Eu acho que é o hack, né, pra recuperar a vida. Não sei não, mano. Olha aqui, ó. Ó o cara aqui embaixo, tá embaixo, hein? 36, vai, te matei. No bagulho. Ué. Oxi. Olha lá o cara doida. 36 shield. 29 white. Olha o cara do carro preto, tá 29. Não, não, não. Tem fight nele, tá na.
parte nervosa. Olha aqui o cara voando no bagulho. Quebra o shield. Não, de shield, de shield. Ai, vai que pelado no bagulho. Ô, oh, mano, maluco insuportável, velho. Vem aqui, seu boot. 33 no shield. 33, na verdade. Eu não papei, não. Eu não papei aqui, não. Tem um cara que tá querendo papar minha kill. Ele papou minha kill, sei lá. Ah, mano, o cara papou minha kill. Eu tô precisando de vida. Ah, mas eu tenho aqui três bagulho aqui. Eu vou usar dois aqui. Aquele fujão. Matei. Matei. Nervosa? Tem esse cara que tá com o nome parte nervosa. Caraca, tu pegou esse nick, velho. Por que não escolheu logo lá o nick no bagulho? Eu também falo a mesma coisa. Tem um boot que pegou forte no bagulho. O cara tá aqui, ó. Matei ele, fiz emote tóxico. Ai. Bom demais. Não, ó, aqui tem um slot de cura-cura dropado, tá, mano? Aqui tem slot de cura-cura. Ah, mano, eu vou pegar. Aqui tem um slot de 3 dropado. Ah, tranquilão. Tranquilão. Oh, vou te adicionar. Te adicionei. Tá. Pera aí, tu aceitou meu pedido? PlayStation Network? Eu vou acertar a PlayStation. Tá, me adicionei na, na PSN. PSN? Que é PlayStation Network. Ah, meu Deus, aqui no bagulho. Cadê tudo? Depois eu sei. Ah, peraí, vou te convidar aqui. Ó, te convido aqui. Aqui na branca, para a amarela, branca, amarela, branca. Minha nossa senhora. Boa. Matei, matei o carinha que tava ali no bagulho. Boa, boa, boa. Eu tô aqui como passageiro, vem, bora. Caraca, mano, dá pra fazer missão aqui. Dá força, dá força. Aqui, tá pegando ali em cima daqui, em cima, em cima, em cima. O cara do seu lado, mata ele, ele tá muito viado. Toma parte e joga muito. Vamos lá. Tô pegando só as moedinhas que os caras que deixaram aí. Tempo da hora, sim, sim, sim. Nossa, tá muito mal. Um boot costa, velho. Pera aí, vou matar aqueles caras.
Ah, esse cara aqui do outro time. Tá, eu já te convidei já. Vou te convidar aqui de novo. Convidei de novo. Vou aceitar. Aceitei pra parte do grupo. Aí nós vai parte do grupo. Vai parte do grupo. Vai pra onde do grupo, vai pra onde do grupo, hoje do grupo. Tá bom. Aí. E aí? Bora jogar criativo? Eu já fiz 54 kills. Que isso, amigo? Tu joga desde qual temporada? Eu jogo desde quando ele tinha só Salve o Mundo nesse jogo, ou seja, antes da temporada 1, do capítulo 1. Porque de 2011 até 2017, no mês, lá num dia, Fortnite era um jogo de zumbi que só tinha Salve o Mundo. Aí eu seguia Fortnite desde quando só existia Salve o Mundo no jogo. Mas foi fazer em temporada, eu jogo desde a temporada 1. Mas roubaram minha conta na temporada que tu começou a jogar. Na temporada X. Ah, tá. E na temporada 3, lá do capítulo 1, eu tinha uma das contas mais raras do jogo. Porque eu tinha, porque eu tinha Renegade, eu tinha o passe da Season 2 completo e o da 3 completo. Na temporada 3. Oi. Cara, eu não tenho ADF, não tenho V-Bucks, cara. E tipo assim, essa conta aqui que eu jogo, porque eu tenho outra que eu criei, tipo assim, há pouco tempo, que não tem nada. Ela é a única que dá pra botar ADF. E eu nunca peguei diamante naquela. Não, diamante não, nunca peguei V-Bucks. Eu também jogo Free Fire. Porque eu nunca peguei V-Bucks lá naquela outra conta, daí. Eu não sei se vai ter como mandar o presente não, mas eu vou tentar com o jantar, porque ele disse que tá vendo se tem outra forma de habilitar ADF. Tipo assim, mesmo com... ele tá vendo se tá errado o meu bagulho. Por que ele ia ter caído? Eu vou botar BHE. Mas eu vou botar o privado da temporada 3 desse capítulo. Tudo certo? Oi? Alô? Oi? Oi? Entra aqui no bagulho. Eu botei o... coisa lá. Não tem a... aqui não tem as armas que tem no bagulho de agora não. Deixa eu iniciar lá. Não vale Tati Calendária, não vale MP, Penugenta, é o arco, nem minigun e nem cura-cura. Nem cura-cura, mas vai te vir, né? Não, a gente vai assim, livre exaço mesmo. Vale. Mas se tu quiser que não... Mano, tu quer que vá... Vale CMG ou não? Não. Que deu muito AP. Tu quer que... tu vai querer que... coisa, a Glep? A Glep? Vale não? Ok. Pode CMG, então pega essa aqui. Ok, mano, eu vou pegar só uma dor de reserva, vai. Sei lá, mano, eu vou pegar uma tática azul, porque eu não quero... Pera aí, eu vou no cofre pra pegar outra coisa pra mim. Vou pegar uma atadura, eu... Pode pegar tudo que tem aqui. Menos a penugenta. É, essa daqui também vale, viu, essa... coisa aqui. Vou pegar a atadura. É esse.
viu? Se tu pegou granada naquele bagulho, não vale ela. É, vai ser x1 livrezaço mesmo. Ué, a parada ali. Eu nem sabia que ia falar assim, mas... É, tudo livre. Eu nem sabia que ia falar. Eu tenho muito mais. Caraca, mas tu sobe muito no bagulho, velho. Caraca, eu buguei ali no bagulho. Oi. Ai, meu Deus, minhas balas não estão pegando. O que, meu? Oi, tem o que pra comer? Passou comida. O que? Arroz, pra... É outra coisa. Caraca! Ah, eu vou querer uma comida mesmo. Tá valendo, não? Ah, não! Eu tô na minha frente, travou. Eu sei não. O homem tá todo bagunçado. Meu lençol drobado, já tá todo bagunçado. Drobado no bagulho. Eu ia tentar botar até minha pirâmide ali. Tá valendo, não? Não. Ah, por que não? Pega aqui a atadura. Ô, mano, deixa eu te mostrar aqui um bug mó da hora aqui. Desculpa. Enquanto isso, eu vou preparando ele. Ó, não me mata, eu vou fazer aqui o bagulho. Eu vou fazer aqui o banho. Tá. Mano, esses minitinhos vão tudinho criar vida, mano. É o quê? Esses minitinhos de tudo que eu tô botando aqui no chão, vou criar vida. Não pega, não pega, não pega. Não chega perto não, não chega perto não, não chega. Se afasta, fica longe. Não, relaxa, o minitinho vai criar vida no bagulho. Eu vou mano, eu vou deixar bem muito aqui, eu vou jogar bem muito. Tu vai ver, nossa senhora, isso é muito top. Tá, agora já tá bom já, ó, ó isso aqui, ó, ó isso aqui. Calma aí, calma aí. Ó isso aqui. Três, ó, fica vendo, fica vendo. Viu? É mó estranho esse bagulho, vai, tá valendo. Ah, olha, nossa, imagina, mano, esse essa barretada pegou do teu lado, mano. Ai, que susto, gente. Vai ver. Do meu lado. Não, não foi do teu lado, foi bem embaixo de tudo. Mano, minhas duas balas deu 34 de dano, velho. Cara, tu faz uma kill, aí eu faço outra aqui. Mano, nossa, o que que tá acontecendo, velho? Gente, é bom, mano. Sei lá. Eu acho que ninguém nesse jogo, tipo assim, todo mundo aqui é bom, tá ligado? Mas só que... Todo mundo que joga esse jogo é bom, só que... Não dá, velho. Olha isso, mano.
Ó, oh, aí depois tu vai matar, tu quer ver? Agora tu vai matar. Olha, caí ainda. Me matou, se pá. Eu tava bem ali, só que eu errei o tiro, mano. Caraca, né? Vai estar no bagulho. Ah, se aquilo ali era teu. Até tentei te meter uma barretada com tua lixinha. Nossa, me tiro cagado, velho. Mano, deu 19 de dano. Eu tava com quanto de vida? Deu 19 de dano, minha 12. Ah, mas também você travou naquela bola de escada. Tu tá com quantas kills? Ah, é porque o meu HUD tá muito alto. Como assim? É, mano, é tipo assim. É, não sei, não tem como explicar. Eu não sei explicar, deixa eu baixar meu HUD. Aí, pronto, tá valendo. Mano, o Hugo tá me chamando, velho, mas tipo assim. Não sei, mano. Eu não sei se não sei no bagulho. Eu não sei onde é que tu tá, não. Nossa, velho, eu tô esquecendo que não tem SMG. Do nada puxo pra Barret. Vai ver se o scope aqui que eu vou te acertar, ó. Cadê tu? Pera. Aqui, ó. Vai ser tu descendo, então. Ah, não carregou. Oh, Deus. Você atravessou minha rampa ali, velho. Quem? Oh, é o quê? Cara, eu não tô entendendo o que você tá falando, não, ok, mano? Ah, assisto, eu assisto Jujutsu Kaisen, eu assisto Naruto, eu assisto. Não, já tem um tempo que eu não assisto mais. Eu já assisti Death Note várias vezes. Não, não assisto Naruto, eu já tô no Boruto, no bagulho, já tô no mangá. E eu tô ouvindo os novos episódios já que tá chegando em Boruto. E tipo, e tô vendo um monte de anime, eu nem lembro mais o nome de tanto anime que eu tô vendo. Obrigado. Oi. O Pei mostrando daqui na sala do lado. Não entendi o que tu disse. O Pei falando que aqui na sala do lado. Peraí, deixa eu responder aqui, meu amigo. Sem querer. Foi mal. Ah, tu tinha matado? Nem coisa não coisa. Caraca, não editou não o bagulho. Davi, Davi!
já, mano, tu assiste Mega Rap? Tu vê Mega Rap? Cara, também já cansei, isso aí também já tá no bagulho. Cadê você? Cadê tu? Tá aqui, né? Ah, cagado! Oh my god, me chama de Turiki, oê, que pau de me defende, oê, Kakurite Marukimi, né? Sagare, hype, nanana, oê, Kofirina Kumi, eita, ele fica chamando, eita, só terro só assim, eita, nanana. O que não buildou? Nossa, velho! Ah, não, eu tô quase terminando. É, 5%. Tá, terminou de assistir o quê, mano? 5%. Ah. Tu vê Jujutsu Kaisen? Como assim? Jujutsu Kaisen. Eu comecei a assistir a minha foto. Ah, mas é muito bom tu começar a assistir Jujutsu Kaisen, mano. Caraca, mano. Não funciona o dedique, velho. Ai. Ai, que susto, cara. Eu jogando CSGO, a cada tiro que eu levo na cabeça eu tomo um sustão, mano. Eu tomo um tiro de AWP, mano, eu quase caí da cadeira, mano. Eu jogando CSGO no computador, velho, vai vendo. Ó, vai vendo, ó. Tomo na cabeça e tomo na escola. Ô, Dudu, você me mandou na cadeira. Tá bom. Ah, tem que matar só na picareta. Tem que dar um tiro de 12, porque senão realmente vai passar assim que tá bem curto pra tu. Ai, nossa, velho. Não, não podia ir direto na picareta, não. Pera aí. Deixa eu fazer isso aqui, ó. Ai, não. Eu te dei tiro na cabeça. Mano, eu te dei tiro na cabeça com a 12 e depois com a. Com a minha M4. Caraca, mano. Agora que eu quero te matar na picareta, o jogo não deixa, mano. Oxi. Mas o que você quer fazer? Você quer primeiro? Dá uma dosada, depois dá uma... Ai, não pega tanto. Não pega todo. Agora vai. Dá pra matar. Vai vendo, ó. É? É? Não! Aê! Foi na picareta! Bora só matar na picareta? Quem? Bora matar na picareta? Só na picareta? Bora, só na picareta. Não podia dar o tiro não, no bagulho. Era só na picareta. Não, era só na picareta, não é pra dar tiro não, é só na picareta. Só vai na picareta. Só... Deixa tu parar de ficar imune aí. Ah, e sem buildar também, porque se ficar buildando... Ah, bate primeiro. Eu já vou ganhar já. Ah, mas daí tu me obriga aí com isso aqui, ó. Mas aí não pode subir no bagulho, né, uai? Oxi, tá viajando, fi. Tá louco de loucura, hein? Você tá aí tirando, hein, xará? Ô, seu suricata safado. Ô, você tá aí tirando, hein, xará?
No, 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 no. Bota a cara aí, ô xará. Eu vou ter a cara, pô. Pode que tu toma aí, ô xará, seu filho de casa safado. Toma. Ah, não. É difícil. Ajuda a pessoa. Suricata? Também? Entendi. Foi nada. Caraca, não builda! Não buildou ali, velho. Não buildou nem a coisinha, nem a coisinha, mano. Ciclope? Ciclope? Cara, mano, entende, verde? Se assiste TikTok? Ah, se assiste TikTok, sim, mas. Sim. Lamborghini. Ô, calma aí, pegou o Lamborghini, não mata não. Ok, mas tu tinha matado lá antes. Ei, tu tinha me matado lá antes. Quando tu entra aí, eu tinha te matado. Eu tinha mirado sem querer. Eu tô cagando, calma. Que é isso? Mano, eu tô gravando uma live, velho. Oxi, velho, o cara tá cagando no bagulho. Caraca, o dedinho não sai não no bagulho. Mano, fala. Como assim? Quem? Um mais um. Dois. Dois mais dois. Quatro. Então não faz sentido. Deveria ser três. Não. Não, porque deveria ser. Tipo, tem que ser na regressiva, tá ligado? Um, dois, três. Ó, vou fazer aqui contigo. Daí depois tu repete comigo. Quanto é que é o mais um? Dois. Quanto é que é dois mais dois? Quatro. Quanto é que é quatro mais quatro? Oito. Oito mais oito? 17. 16 mais 16. 16 mais 16. Três, dois, um. A resposta era 32, agora tu faz comigo. É, 16 mais 16, agora tu faz comigo. Vai. Vai, faz comigo. Agora que eu falei, começando de 1 mais 1, aí depois 2 mais 2, aí 4, 4 mais 4. Vai. Sim, aí faz comigo agora, faz comigo. Tá, vai. 1 mais 1. 2. 2 mais 2. 4. 4 mais 4. 8. 8 mais 2. 16. Aí 16 mais 16, 32. Vai, continua. 64. Ai, não vi. Sim, agora, e agora? Aí o resto, aí vou, como é que é? Já foi 60. Pera aí, 32, 32, 64. Sim, 64. Aí, fala o resto. E o resto? Caraca!
Sim, agora, aí vai, continua, terminou no 64, o que mais? 64? 64. É, 128. Aí vai, continua. 128. Eu cheguei até os 9.000 e coisa aí já. Quase que tu spama no bagulho, mas eu sei lá, velho. Tá valendo não? Não, deixa eu. Por que se tu não avisa, uai? Ué, quando eu for, eu vou passar pra mim. Tem que não, tem que avisar não quando coisa. Não me mata, peraí. Quando eu tiver. Beleza. Eita, pro. Não me mata da porra. Mamãe, não mata, pai. Aqui, ó. É, não tá valendo não, espera o cara que tá valendo. Tu já pegou a porta. Tá valendo, vai. Ai, velho, cagado. Eu tô 10 kills na tua frente. É. Ô, calma aí, calma aí. Ficou mais um tiro. Vamos, né? Tá valendo já, não? 34? 16? Cagado! Oh, até muito cagado. Vou parar de zoar, vou parar de zoar. Para zoar no bagulho. Vambora. Ridícula! 81! Ah, deu 81 de dano, velho. Ainda fiquei mirando pra cima, não baixa minha câmera. Oxe, o coco tá acontecendo no barulho.
Yo no soy PC, no. Wow. No. Mas eu também, eu tenho aqui um coisa aqui do meu lado. Eu tenho um teclado de mouse aqui do meu lado, mas eu tô jogando no controle agora. O teclado de mouse ficou horrível, mano. Que é isso, mano? Oxi! Tomou? Ah, não! Qual foi que aconteceu agora, mano? Nossa, velho, não saiu a pirâmide, mó zoado. Era pra sair a pirâmide, mas não sei como que eu... Sei lá, mano, apertei ali dois, mano. Troquei minha dose por um mini shield. Troquei minha dose por um fuzil. Nossa! Ai. Nossa, que tiro foi esse? Vai... Mano, nossa senhora, eu vou clipar isso daí também. Caraca, que tiro lindo. Eu fui o primeiro na história desse jogo a fazer essa kill, tá ligado? Que kill linda, velho. Aê, foi. Eu vou clipar depois, né, quando terminar essa minha live. Vou clipar demais isso. Eu tenho que pegar uma palma nessa palma, nessa palma. Estou editado, Tom. Falei! Ô, oh, você não fala que eu quero aqui? Oi? Você não fala que eu quero aqui? Por enquanto não tem ninguém não na live. Eu preciso entrar uma galera aí, porque eu fiz a live... É praticamente agora. Opa. Nossa! Eu esperei você editar. Mas daí eu reeditei no bagulho, só que daí tu já tinha coisa me coisado no coisa. Eu não aqui, ó, pera aí, não me mata, olha isso aqui, ó, isso aqui. Para de bugar, vem cá, ó, isso aqui, ó. Deixa eu ver se pega. Vai! Então, né? É mó difícil de fazer isso. Aí também eu consigo fazer com 90, aqui, ó. Eu vou estar gravando fazendo o bagulho. Tá, legal. Quando eu ia botar pra sair parede, mas só tinha pirâmide ali, porque de vez em quando o jogo não entende que eu apertei R2. Ah não, é porque na verdade antes eu apertar o triângulo pra pegar o bagulhinho, pra pegar as builds, eu já tava apertando R2, por isso que não saiu. É isso. Tô editando bolinha, né? Aham. Eu edito no botão que tu abriu o mapa. Botãozão. Ai. Eu
acredita no botão que tu abre o mapa, aquele botãozão lá que fica em cima. Se eu tô com medo. Pera aí, não me mata, não me mata. Momento não vai estar valendo, né? Eu vou avisar. Mano, mas se tem esse bagulho aqui pra derrubar, é o que vale, né? O bagulho já tá valendo já. Agora é porque eu tô comendo, cara. Pera. Não tá valendo ainda, tá? A honra. Eita, que susto, mãe! Hoje em dia, mano, hoje em dia ninguém se importa mais quem pega a costa, tipo assim, quando for um x1. Só quando tu estiver focando num cara e alguém começar a te atirar também, como se você estivesse fazendo time, daí isso aí é pegar a costa hoje em dia. Hoje em dia não existe mais pegar a costa. E se reclamar hoje em dia também de pegar a costa, mano, pra todo mundo isso daí é choro, tá ligado? Hoje em dia, tá ligado? Agora começar a pegar a costa é choro, mas antigamente não era. Eu não tô dizendo que tu tá chorando, porque tipo assim, hoje em dia, pra quem tipo assim, quem ainda reclama de pegar a costa é... Não, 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 não,
hoje em dia. Não, pera, então não me mata, não me mata. Tá melhor? Não. Como é que tá o meu áudio? Ah, meu, é assim mesmo, mãe. Tipo assim, fica Fica assim, é? Fica assim? Ah, pra, a gente vai quitar? Eu vou quitar. Tá, aí nós vamos jogar o quê? Eu vou quitar pra todo mundo. Ah. Sim, se você quiser ver, você pode ir no outro, só ir no outro, vai sair no outro, vai sair no outro. Agora eu vou fechar o jogo, depois eu vou fazer depois. Alô? Alô? Ah, velho, eu tenho que clipar três coisas nessa live, velho. Ai, meu Deus. Oi? Ah, por enquanto não, velho, porque demora muito pra entrar cara ainda. Ah, oh, é porque uma galera não mexe muito assim, não tá mexendo muito no meu canal, não. Viu? Tá valendo, não? Pra mim também não, porque eu vou comer outro pedaço aqui. Só ensolarado, um dia de cena. Você é só com S de churrasco. S de churrasco, entendi. É diferente do nosso skill, que eu fiz 20 kills a mais que tu. Caraca, tu entrou aqui, velho. Cagado. Ai, tô muito lindo. Ai, que lindo. Completa? Eu não sei, velho. Não sei cantar. Então completa aqui comigo. Chama o Zabu. Zabu. Tudo depende. E mata quem quis, só jogado caro. Serei mago, Orochimaru, é só foco nos otários. Bora ver outra. É a palavra capitão. Leva o título de Levi. Levi não fica pesado. O pesado fica Levi. O cara foi assaltar o Levi e a derrota obteve, porque o próprio Levi levou a carteira dele. Elogio por dia numa... aí vamos completar essa daqui, ó. É, como é que era? Ele era pequenininho do tamanho de um rato. Dino, dino, dino com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. Então ele pegou a mão. Então completa aí. Oi. Isso é ele, meu. Olha, Dezinho de moço, que é isso? Ah, peraí. Isso aí de quando? Isso aí de agora? Não. Vai entregar hoje. O prazo da entrega do Brasil de Morte é tempo de entrar hoje. Que é hoje. Que é hoje. Que não existe nada sobre isso, não. Não existe.
medo! Imagina! Ah, tem 43 na tua cabeça, vai vendo que jogo mentiroso. Eu tô muito bom. Ah, vai reiniciar automaticamente, vai reiniciar automaticamente. O cara sumiu do nada, mano. Você foi do like? Eu tô. Você pode acumular na PlayStation. Arena PlayStation? Entendi, mano. Eu já te adicionei na PlayStation. É, eu tô ligado. Ô, me chama, cria uma página e me chama. Viu? Daí eu fico assistindo no YouTube falando com você. Viu, vou iniciar com uma página. Ó, tá aí, ó, vou te convidar pra party. Convidei. Pera, ai. Pegou fome alguma coisa? É, eu tô comendo, pai. Derramando aqui, ó, derramando aí. Não botei no prato não, filho Gabriel. Por que não? Ele não dava, então ele pegou a mão, aí completa essa parte. Eu tô fazendo live. A Family Friend é a live. Eu tô sem arma. Deixa eu pegar a arma, deixa eu pegar a arma. Eu não. Eu vou com carga. Já pega, tá? Já pegou a arma? 3, 2, 1, já, gente. Ah, não, como é que... Oh, vou pegar uma arma do Croft. Do Croft. É do Croft. É do Croft. Ah, eu gosto do Croft. Ele tá com uma arma de carro, mas da mãozinha dele não tá, não dá mais. O dinossauro que não tinha pai, o dinossauro que não tinha mão, então ele foi pra igreja e começou a vender pão. O dinossauro que não tinha pai, o dinossauro, peraí, o dinossauro com a mão, sim, o dinossauro com a mãozinha tão pequenininha. Queria jogar um Jockey Pô, mas só perdia. A mãozinha do Dino Dino que não tinha pai. Dinossauro, não sei o que, não sei o que. Não sei o que, não sei, não sei, não sei o que. Errou, fume. Pesquisar
sobre jogos eletrônicos. Já passou. Hã? Ainda vai passar ainda. Você tem que fazer, tem que pesquisar. Você conhece o Calanzão? Conheço. O Gabriel disse que você vai estudar pra fazer o que tem que fazer pra escola, filho, Gabriel. Oxi. Deixa eu dar 11 horas. Não. 11 horas é a hora de ir pra escola, quase. Quase. Não. É, ainda não, pode, não. Ainda. Pra chegar a hora, tem que esperar 2 horas e 20. São 11 horas. Ainda são 10h57. 10h57. Viu? Oi. Viu? Tá. Pera aí, não me mata. Me ouvindo, voltei. Peraí! Ah, não, é que não me vendo, já pode me sair. Ah, pensei eu. Vou a minha mão na minha vara. Que jogo é esse aqui, Kahoot? Não é um jogo que tem que baixar, não. É um jogo lá de quiz. É um jogo de quiz. Tem que fazer uma pesquisa sobre isso. Sobre o Kahoot? É? Jogos eletrônicos. Pai, Kahoot é tipo um jogo, pai. De perguntas. De pergunta das escolas, de jogos, de um monte de bagulho. Pode ir pra aula presencial, viu, hoje? Ah, mano, eu vou quitar, velho, falou. Por que você vai quitar? Porque aqui você não tá fazendo nada. Não, aqui com eu aqui com meu amigo. Por que você vai quitar? Você vai quitar. Oi? Você vai quitar, não? Sei lá, a gente vai jogar outro modelo agora. Não viu da meu bagulho ali, velho. Que veio um é, não, mas não tava buildando, não tava construindo a pirâmide na tua box. Ah, mano, quase vai espinhar de combate. Ela não é roubada. Não, ela foi nerfada. Não, ela é muito ruim, é porque eu sou muito bom com ela. Que vitória. Mas ela falha o ai. Ah, mano, o que tá acontecendo na sala? Oxi, velho. Tu quer, mano? Cara, eu não tô roubando. Essa arma dá 63 de dano. A tua dá 116, a tua dá 116. A tua 12 dá o dobro da 12 que. Dá 12 que. Dá o dano da. De dano que minha 12 dá. Ah, você queria apertar o botão, você queria apertar o botão, nossa! Ai, quase. Caraca. Agora eu tive que apertar o botão. Agora eu tive que apertar o botão. Tinha mano ali, tinha muita build. Tinha muita build. Quando tem muita build, tem que apertar o botão. Não tinha nada, cara. Ah, mas era o tanto pra tu se esconder e fugir lá no bagulho. Ficar fugindo.
Mas daí tu também ia subir até infinito no bagulho. Manda dar a ver o que que tá acontecendo aqui no bagulho. O quê? Mãozinha do dinodinho que não tinha. Nossa! A minha dose deu zero de dano, então só deu 27 no bagulho. Apertar o botão. Cara, mas tem um botão, eu sei que não é pra apertar direto o bagulho, mas né, mano? Eu não ia ficar lá no bagulho, eu também sem blep no bagulho, quando eu subi não. E eu nem sabia onde é que tu tava também. Pode ficar apertando o botão, não me incomoda, eu jogo com todos os meus amigos, todo mundo apertando o botão direto. Eles apertam o botão a cada 30 segundos, eu nem me incomodo, pode ficar apertando o botão quanto quiser aí, velho. De vida. Não, deu 22 na tua cabeça. Vou apertar o botão. Foi 75 de dano na tua cabeça. Thank you.
tiro de 12. Isso é só se eu te matar só assim, ó. Só atirando direto, só com rifle. Meu fone escapando na minha orelha. E tô com uma tática lendária. E eu mastigando a comida. Pera, por que que você saiu da party? Ué, Bruno, não. Ué, mas por que que você saiu da party? Eu vou tá todo no chão, né? Tu não come, não, é? Eu tô com... Tô vendo, tudo espalhado. Não precisa. Alô? Ah, tá bom, vai. Não gostei de sua casa, né? Ok. Ah, meu filho, eu não tenho dança. Ah, meu Deus, eu não tenho dança. Já que tá? Uhum. Eu também vou ter que sair já. Eu vou encerrar aqui minha live. Falou, mãe.